Fala rapaziada, RS aqui, mano, e aí, como é que vocês estão? Vocês estão tranquilos aí, rapaziada? Deixa muito like, se inscreva no canal da RS, dá aquela moralzinha, não custa nada, rapaziada, clique nesse botãozinho aqui pra se inscrever e vem curtir os conteúdos aqui no canal da RS, dá essa moral que não custa nada e compartilhe com os amiguinhos, demorou? Bora aqui, rapaziada, canal Dirtfish, rapaziada, eu nunca reagi esse canal aqui, rapaziada, ele pega uns compilados do evento de Rally. Mano, eu posto uns shorts, rapaziada, com o bagulho de rally, mano, os caras ficam doidos, velho. Fala, mano, não é possível que esses caras fazem isso, velho. Os caras é muito louco, rapaziada. E nesse vídeo aqui tem umas partes assim. Então, vamos reagir aqui. Não, como assim, pô? Tem umas partes assim. Os caras é muito louco, rapaziada. Então, vamos reagir esse vídeo de rally aqui. Lembrando que eu vou deixar o link do Dirtfish, rapaziada, aqui na descrição. Então, se você quiser conhecer ela depois de reagir e curtir o vídeo, vai lá, se inscreva. O link vai estar aqui na descrição, demorou? Então, sem roleira, em 1, 2, 3 e play, bora! Já começou assim, mano. Eu falo, os caras é louco. Eu falo. Mano, os caras tem que ser habilidoso, viu? Nossa! Mas é massa! O volume tá máximo, pô. Aí, ó, mais um pouquinho. Que é da hora, mas os caras é louco, é louco. Olha isso! Mano, a neve desse da hora, né? Nossa! Ah, martelinho de ouro resolve, tá de boa. Descansar, né? Tomar um golinho d'água. Nossa! Mano, os caras do rally é louco. Mas falar pra vocês, os caras que ficam em volta da pista aqui, ó, bem no cantinho, mano, é mais louco ainda, velho. Não é possível, cara. Olha aí. Oh, quero ver um onboard na neve agora, hein. Vou ver depois, mano, da hora. Eita. Olha que massa a imagem. Ah, ó. Droite 120, plus 1000 ohm mi-coordonnage. Pendant plus 1000 ohm mi-coordonnage. 60 mètres, droite 130, plus 1000. Nossa. Nossa. Putz. Quem colocou aquele poste ali também? Ah, não, cara. Deixou o carro morrer. Ai, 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 ai. Esses caras que ficam em cima tudo louco. Aí sim! Será que é uma aranha? Tá. Ô, louco, mano, é umas imagens da hora, né? Ó. Muito da hora.
me presse. Pour teinter, gauche 160, Philippe à 50. Nossa senhora. La voiture. Falar pra vocês, tô gostando, hein? Tô curtindo, hein? Ralizão. Um Rio Climb. Mano, da hora. Tá, pega. Ó, que massa! Da hora! Deu bom, segurou ainda, segurou, é isso, pô. Não tremeu na base e ainda continua a corrida, hein, pô. Já tinha melado inteiro, tio. E Skoda é da hora. Sur 88. Olha isso. Perdeu o tempo da pista. Lá que esse Toyotinha é embaçado, hein? Olha! Ó, ai, não. Sorte. Sorte. Ó, a Skoda. Esses saltos é muito da hora, pô. Olha isso, mano. Ixi, travou o Android. Ó. Aí sim. Ganhou? Aí sim. O maluco é brabo, hein? Aí sim. Find that slot short. Ah ouais. Mano, muito da hora.
rapaziada. Curtiu o canal, hein? Nossa, quero reagir mais esse canal aqui, rapaziada. Curti, hein? Muito louco mesmo. Caraca, rapaziada. Lembrando que eu vou deixar o link aqui na descrição. Se você gostou também, vai lá, se inscreva. E eu tô curtindo muito os conteúdos de rally, rapaziada. Tô curtindo demais. Subida da montanha também, mano. Tô achando muito da hora. E, mano, pretendo trazer bem mais pra vocês, se vocês quiserem também, né? Muito louco mesmo. Então, rapaziada, link vai estar aqui na descrição. Vai lá conhecer. Muito louco. Dirt Fish. Acho que é assim que você fala, né? Acho que é assim, rapaziada. Nem mais link tá aqui na descrição. Lembrando, se inscreva no canal da RS também. Fortalece. Não custa nada, rapaziada. Ajuda o canal da RS a crescer aí. Compartilha com os amiguinhos. E ative as notificações pra vocês não perderem nenhum vídeo. Demorou? Espero muito que tenham gostado, rapaziada. Tamo junto demais. É nóis e fui.